ataque aí? Não, é play, custa. Matou. Tem que Jessica? Tem! E tem a dodge. Qual é o Jessica? É este. O que é Jessica? Uma galinha? Este é o PewDiePie. Não, eles têm um skin específico. Ah, tem 30 pontos por ponto. Aí é só o Falca. Hot head. Pode ser. Pode ser. Vai este? Vai fazer 3 mapas, ok? Não me sei as teclas, o que é que faz? É, isto é válido. Eu sou um gordinho. Não estou a pessoa que é uma garra, não é? Não! Como é que faz slide? Não percebi. Olha, ei, puta. Deixa eu abrir. Como é que faz slide, pá? Já viste a minha é uma galinha, ela bate as asas, olha. Não! Da cá! Ai, não, não! Ah! Ah, fuck! Ah, bati! Está cada vez mais rápido! Dá merda! Ah! Oh! O que é que foi aquilo? Ah, não! Ah, não! Não! Acho que é aqueles quadrados que tu apanhas, sabe? Pois é, mas eu não tenho nada. Aqui, pumba. Ah, já percebi. Isto é tipo Super Mario. Oh shit! Já foste? Tchauzão! Não, não, não! Yes! Damn! Vai do flongo. Mama aí! Mas é tão raio! Aaaaaah! Enganei! Por aqui! Já sei caminho! Por aqui! Vá! Por que é que estás a parar tu? Não! Pô, eu bati naquilo! É uma faz do salto, não sabia. Deixa eu. Foi. Não! Ah! Ah, não! Não! Para isto, é mesmo fácil! Nunca jogaste Super Meat Boy! Não! A cara! E as vezes que ia para ali! Porquê? Tipo, é manter-te! Damn! Ganhaste! Mantei, já foi! Não sei! Outro mapa? Sim, ganhei esse. Passa para ver. Ah! Ok, ready. Oi? What? Vai passar. E vai? Sim. Ah, não sei. Walk off. Yeah. É isso? Ah, ok. Fuck. Já está. Espera um bocadinho. Olha. Agora que vai ser. Perdi a sempre ali. Aqui. Por acaso é engraçado. Opa, bora. Começa logo a saltar aí.
Bimba! Oh, stupida me! Come tu vuoi che faccio? Nah! È un po'... è una calciana, sì. No, un po' stupida me! Ah, adesso è mai tardi! Oh! Bueno! È per qui? Sì, eh? Que se esparta. Ah, e agora. Já está. Já foste. Nunca sei como é que se faz aquela merda. Como é que é? Salta e mantém isto para o outro lado. Clicar no salto. Depois saltas para o outro lado enquanto estás a deslizar. Ah! From... É um salto só! Ah tá, já aprendi. Eu falei isso. Ai, eu espero... É pra aqui! Ah, foi! Oh não! Não! Ah, poxa, fugi tudo, tá atrás de mim! Não! Tu não para! É difícil isso! Ah, fugi tudo! Tô gorda! Ah, foda-se! Tô gordo! Ah, é pro nisso! Tô feliz! Já foste. Já ver o que é bom? A tosse do frango. Fica. Ah, shit. Ah, foi ter a espada. Pô. Ah, porca! Ah, foi que deu mal. Aí! Speed! Oh shit! Tem uma caixa pra estar, olha, pega! Adeus, amigo! Não! Adeus! Fogo, falhei aquilo! Deu pra te matar! Ah, como é que eu subi? Ai, sorte! Ah! Falhei! Ah, falhei outra vez também! Opa! Vou por aqui! Rápido! Tem uma prenda para estar, olha, pega! Toma aí! Falhei aquilo! Eu não acredito! Não! Ai! Anda! Ai que sorte! Não! Anda! Corre, bicho! Outra vez para a frente! Calma! Que é isso, ardeiro? Eu sei! Ah, não!
O avatar está vermelho, porquê? Não sei. Está a ficar tipo esquisito. Não lá! Não! Outra vez nada! Está a desaparecer! Está a ficar porquê? Anda cá! Anda cá! Falhei! Anda cá! Não! Anda! Opa! Opa! Já vai ir! Isto está a ficar um pequenino! Não! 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 Estava a ver! Fogo! Já aprendi, tá daí? Aprendi a funcionar! What the fuck? Eu coloquei sem querer no R1 e ele ficou tipo a usar no time! O que isto faz? Uma bola? Foda-se! Yeah! Bola de fogo! Vai matar! Bamba! Ah, fogo! Ai, não! Ai, é super rapidez! Também bati, fogo! Mama, é bitch! Oh, bati! Mandaste uma queixa! Porca! Não! Ai! Bimba! Pega aqui no pai com tudo. Ah, foda-se. Toma aí. Porquê? Anda! Estico. Vou bater na cama. Anda! Toma aí, então. Ah. Ah. Não, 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 não. Vai com carinho. Foda-se. Ui, ele está a diminuir por cima e por baixo. Aqui é uns cães. Ah, foi, já sabia que não. Não! Merda! Os dois, os dois. Já vi. Oh! Fui lá para cima, olha, já foi. Já foi. Não sei. A porca. Ah, tem uma queixa. Chegou lá. Ah, tenho aqui uma prendinha para ti. Não! O que é isto? É uma mina. Mama, então. Falhou. Não. Não é na porca. Anda. Oh, bati, bati. Já vinha, viu? Não. Ah, pega. Tem aqui uma coisa para ti. Pega. Pega. Ganhei! Não! Ah. Não! Ah. Pago! That's right. Vamos por aqui. Mais um mapa? Mais um, mais um. Mas tá, já ganhaste dois? Então. Ok. Este aqui que ganha, ganha tudo. Oh, não! Já ganhei. Não! Vamos ver se eu vou ficar na minha.
gatinho. Bota aí, viado. Você tá gostoso, tá bom, viado. Viado. Ele mata. Mas é que eu amo no gato. Eita. Não é por aqui? Não, não é por aqui. Eu tô de torto. Calma aí. Eu e estas gajas. Já tá. Tá muito fácil. Eu atrapalhei? What? Pois que esse meu, a sério? Já ganhou! Pronto, tá feito. Pronto, só ganhei 3-0. Deixa lá, fica para a próxima. A gente faz mais vídeos disto que fazemos o resto dos mapas todos. Os primeiros 3 ganhaste tu. Tá feito, tá. 3-0. Pronto. Fica para a próxima. Obrigado, pessoal. Likezinho. Subscrevam o canal. Adeus. Viado ganhou. Adeus. Adeus, pessoal. Até a próxima.